e tá no ar mais um vídeo de mais usados, dessa vez com os mais usados de setembro. Então vamos começar pelos produtos de cabelo. Eu vou tentar ser assim, breve para não repetir as informações, mas vou deixar o card aqui pro vídeo de mais usados do mês de agosto. Continuei revezando as linhas Oi Reflections, a Bella, e a Oi da Davinit, que são as linhas de cabelo que eu tô revezando. São produtos excepcionais, maravilhosos, e que eu não via motivo pra mudá-los, já que o meu cabelo se dá tão bem com elas e os resultados são tão bons com essas duas linhas. Então eu achei que não tinha realmente motivo para eu trocar de produto, já que eu tô tão feliz com eles. A única coisa que eu alterei a mais foi essa ampolinha aqui, que a minha melhor amiga Renata me deu a dica, que é da L'Oréal, um Power Nutrifier, que é com glicerol e óleo de coco. Ela é maravilhosa. Deixa assim super nutritiva, deixa o cabelo super macio, super gostoso, e é aquilo, aquela praticidade da ampolinha, né? Você aplica 2-3 minutos, já tá pronta. Então, maravilhosa, foi realmente um dos produtos que eu variei esse mês. E um outro produto que eu adicionei à rotina, que chegou esses dias pra mim, foi o óleo de âmla. Que a âmla é uma espécie de groselha que só tem pra vender na Índia. Pra variar, essas dicas de cabelo eu tô pegando com a Renata Fraga. Já deixei o link pra ela no vídeo do mês passado. Vou deixar o link pro canal dela aqui embaixo. E ela fala que gosta muito desse óleo de âmla. Eu que nunca tinha ouvido falar, fui procurar saber. E aí, olha por que eu me interessei. Vou ler aqui pra vocês. Ele estimula o crescimento capilar, não que é preciso, porque meu cabelo cresce horrores. É só vocês verem os vídeos do mês passado. Os primeiros vídeos eu gravei no início do mês, os últimos vídeos eu gravei na penúltima semana de agosto. Assim, a diferença de crescimento do meu cabelo é imensa. Então é só vocês verem os vídeos do mês passado, vocês vão perceber a rapidez que meu cabelo cresce. Já crescia rápido, começou a crescer mais rápido depois do vinagre de maçã da limpeza no couro cabeludo, que eu falei pra vocês, com vinagre de maçã e alecrim, vinagre de maçã e lavanda. E aí eu fiquei muito interessada pelo óleo de âmla, porque eu li que ele engrossa o cabelo, ele engrossa o fio do cabelo. Os meus fios perderam densidade de alguns anos pra cá, depois que eu tive problema de tireoide, o volume do meu cabelo diminuiu muito. Então, o que eu me interessei pelo óleo de âmla também foi por um desses motivos. Vou continuar lendo pra vocês pra que mais que ele é bom. Estimula o crescimento capilar, fortifica o cabelo da raiz às pontas, previne e ajuda a eliminar cabelos brancos. Juro, não foi só por isso, mas eu me animei, porque eu tenho muito cabelo branco. Especialmente nessa parte da frente, assim. É sinistro num grau de que eu tenho que pintar a frente aqui, a raiz, de 2 em 2 semanas. Porque assim, e é uma coisa genética. Minha mãe teve cabelo branco desde muito cedo, e eu fui pelo mesmo caminho. Então eu já tenho muito cabelo branco na frente. É tratamento anti-caspa, nutre dando maciez e brilho, e engrossa os fios, que foi o motivo principal que me fez me interessar pelo óleo de âmla. Eu tô usando ele uma vez por semana, faço uma massagem capilar com ele, misturado a um pouquinho de óleo de lavanda, pra fazer essa, uma espécie de higienização do couro cabeludo, uma esfoliação com ele. Então não posso dizer realmente se funcionou, mas olha aqui, ó, estamos de cabelo curto novamente, então vamos acompanhar se o meu cabelo continua crescendo horrores no Mais Usados do mês que vem. A gente acompanha como é que tá o crescimento do meu cabelo, e aí eu dou o feedback do óleo de âmla pra vocês. Nos cuidados com o corpo, rosto, eu voltei para o sabonete Bioderma, da linha Sensibio. Assim, ele deixou de ser o meu sabonete favorito, aquele da Profuse que eu falei pra vocês no Mais Usados do mês de agosto.
virou meu mais novo querido, sabonete querido de pele, desesperadamente sensível. A minha pele continua sensível, então quando dá uns episódios de sensibilidade, eu largo ele e volto pro Fuse. Mas eu usei, a maior parte do mês eu usei esse aqui, e depois que ele acabar eu vou continuar usando só o da Profuse. Até porque o preço dele é mais barato, mas vamos seguindo usando ele enquanto a gente tem. Pra tirar a maquiagem, eu usei esse óleo que é um cleansing balm. O que é um cleansing balm? É um óleo em... É uma espécie de manteiga, né? É um óleo concentrado. Então você aplica, ó, tá vendo? Você aplica ele e ele dissolve a maquiagem toda. É da Clinique. Então, assim, né? Antes de eu ter a crise, eu já tinha pedido ele porque eu tinha me animado. Quem já acompanha o canal há mais tempo sabe que eu sou fã do método de cuidados de beleza das coreanas. E um desses métodos sugere a limpeza, a primeira limpeza do rosto, ou com óleo demaquilante, ou com creme demaquilante. Então, eu quis, é óbvio, da Clinique, é antialérgico. Eu quis experimentar com certeza. Então, chama Take the Day Off Cleansing Balm. E isso aqui é um pote enorme. Ele não é barato, mas o pote é enorme, ó. Em, digamos assim, 2 meses, eu usei ele, vem aqui em cima. Eu usei quase nada, vai durar uma eternidade. E ele derrete a máscara de cílios, que é uma coisa louca. Você passa, ele vai derretendo a maquiagem todinha. Então, assim, uma coisa maravilhosa da vida. Tô amando. O negócio é você ir massageando o rosto e aquecendo, que aí o calor da sua mão é que vai tirando a maquiagem toda. Porque quando eu olho o óleo, você tem essa noção mais rápido de que ele tá dissolvendo a maquiagem. No caso desse produto, você tem que ativar o óleo com a mão, com o calor da sua mão. Então, é por isso que no início, até eu pegar o jeito de quanto tempo mais ou menos eu tenho que massagear, especialmente para tirar a máscara de cílios e delineador quando é mais resistente. Então, você fica lá fazendo uma massagem no rosto e aí sim ele funciona e tira bastante. A máscara de cílios que eu tô usando, que é da Clinique, é muito preta. Então, mesmo eu usando esse balm, tirando com aquela toalhinha Makeup Eraser, que eu uso da GB Cosmetics, que já tira muito a maquiagem, o pigmento preto da máscara de cílios que eu uso, ele ainda fica. Então, ele precisa dar uma complementada. Eu tô complementando com que demaquilante? Com esse gel demaquilante da Sephora. Você acaba fazendo mais fricção para retirar uma máscara de cílios que é mais resistente, que é o caso dessa que eu tô usando. Então, como eu faço mais fricção, eu queria algo mais suave. E esse gel demaquilante aqui, ele é super suave. Apesar dele ser um gel, ele retira tão bem como o demaquilante bifásico. Eu já tinha ele aqui em casa, então tô terminando com ele. Porque eu tô com ele e ainda tenho um da Bioderma e um bifásico. Eu quero ficar só com o bifásico da Neutrogena, que o custo-benefício é melhor. Então, tô usando ele pra terminar. Nos cuidados com a pele mais intensivos, introduzi, que vocês viram, quem acompanha meu Instagram viu, Serum 89, da Vichy. Que ele é uma espécie de água termal super concentrada, que tem 89 minerais, por isso o nome. E ele tem também ácido hialurônico. Eu, a louca do ácido hialurônico, claro, que queria testar. O que me fez querer realmente testar ele foi que a minha amigona, Renata, tem a pele sensível como eu. E ela disse que sentiu que depois que ela começou a usar esse sérum, que os episódios de sensibilidade dela diminuíram. Que ela teve a impressão de que a pele estava um pouco mais forte. Então, isso foi o que mais me animou. É um produto meio ame ou odeio. Tá dando certo, eu percebo um preenchimento em algumas áreas, eu percebo a pele mais resistente. Então, pra mim, deu super certo. Mas eu deixo o aviso aqui pra vocês que não é todo mundo que tá gostando desse produto. O ideal seria a gente poder experimentar antes de comprar, mas eu gostei bastante dele. Eu acho que tá ajudando bastante a minha pele, então eu tô usando ele antes do hidratante. Depois que eu lavo, eu coloco a água termal, depois da água termal eu coloco ele. Nem precisaria usar água termal, mas eu acho que é porque eu gosto, já tô acostumada e gosto da refrescância da água termal logo depois que lava. E aí em seguida coloco ele e parto pro hidratante do dia ou da noite.
No hidratante da noite, eu conheci esse produto maravilhoso da Clinique. Isso aqui é só a caixinha, porque foi uma amostrinha que eu recebi da loja Glamourosa, que é de Portugal. Que é o Super Defense Night. Se não me engano, esse creme tá saindo de linha. Ele é maravilhoso. Aqui no Brasil ele é caríssimo. Eu acabei comprando na loja Glamourosa, tava com 30% de desconto. Eu acabei com a minha amostrinha e amei tanto que eu acabei pedindo um, então deve estar para chegar. E junto com o Serum 89, parece que eles davam uma, sabe, um viço à minha pele, assim, uma coisa maravilhosa. E o que voltou, que eu usava uma gotinha nas áreas de mais linha de expressão, foi o Revox da Dermage. O meu já tá no finzinho, ele é muito bom esse creme. Assim, depois que ele terminar, eu acho que eu vou ficar só no Super Defense mesmo. E o pessoal da Glamourosa me mandou várias amostras de produtos dermocosméticos de ponta. Me parecem esses produtos muito bons, então eu vou continuar usando o Revox só até o final. E depois, se for o caso, experimentei também esse Reviline Olhos, que é da Mantecorp, que tem ultra esfera de retinol, ácido hialurônico. Gostei muito, que ele corrige e preenche rugas e linhas de expressão. Usei ele à noite, gostei muito, achei ele super hidratante, assim. Mas conheci um outro recentemente, melhor, que vocês vão ver no Mais Usados do mês que vem. Usei para os cuidados com o corpo muito o hidratante de karité da The Body Shop. E revezando com ele, naquele momento óleo de banho, momento da preguiça, eu conheci esse óleo bifásico da linha Cuide-se Bem do Boticário, caramelito, e tô apaixonada. Tanto que, olha, eu acho que tem duas semanas, se não me engano, que eu tenho esse produto aqui, e olha a quantidade que ele já tá, e já tenho mais um já guardadinho esperando para ser usado, porque eu tô amando. Eu sou uma pessoa que não gosto muito de óleo de banho, por isso que eu opto pelos hidratantes de banho, mas esse caramelito é uma delícia. Ah, tem cheiro de caramelo, mas não é muito forte, porque eu não gosto de coisa muito doce, e ele é docinho na medida certa e é muito, muito bom. Então, foi o meu hidratante de banho desse mês. Nos cuidados com os pés, o meu CeraVe acabou, então eu voltei para esse produto que eu já usei em outras fases da minha vida, que esse creme é corporal, de ureia e óleo de semente de uva, mas eu tô usando nos pés. Claro, se eu quiser também posso usar no corpo, ele é muito bom para os pés, muito, muito, muito bom, assim, hidrata muito. E eu conheci, é claro que eu ia querer testar, até porque o custo-benefício dele é muito bom, em torno de R$20, esse reparador de calcanhares danificados da linha Pink da Granado, que nada mais é que, quem me acompanha já me ouviu falar em outros meses, lanolina a 100%. Que normalmente esse produto é usado para mulheres que estão amamentando, para evitar ou ajudar naquelas rachaduras do bico dos seios. Então eu descobri que ele é maravilhoso para hidratar calcanhar, para hidratar partes do corpo ressecado e os lábios. E aí é claro que eu quis experimentar muito. Gostei muito desse da Granado Pink, só que eu não uso ele nos lábios, eu deixei ele só para ser usado nos pés. Ele é bem concentrado, que claro, é lanolina 100%, então ele é bem concentradão. Mas ele, comparado à lanolina para uso de, né, para uso de quem tá amamentando, ele é concentrado na medida certa. Então eu acabei gostando mais dele para o uso nos pés. Eu achei que ele rende mais, que o pé fica menos pegajoso, menos melecado com ele. Então, assim, ele realmente é mais específico para ser usado no pé. Se for para usar, precisa recuperar o pé, quer usar a lanolina 100%, use esse aqui. Setembro foi um mês, fisicamente falando, tenso pra mim. E uma coisa que eu recebi quando eu fiz umas compras na Sasa, que eu amei, é esse creme pra pés e pernas. É um relaxante muscular. Só que ele é um relaxante muscular que ele é geladinho, é canforado, como os relaxantes musculares que a gente já conhece.
Porém, ele não é excessivamente canforado, ele tem um cheirinho delicioso, meio que floral, e ele relaxa mesmo. Se você, eu passava no ombro, assim, onde, né, naqueles pontos principais de tensão. E eu sentia que no dia seguinte, realmente tinha aliviado aqui, ali aquela área. Então, assim, muito bom. Eu vou até ver se vende dele na Sasa. Vou esperar aí uma semana de Black Friday pra comprar mais. Estou usando com uma certa economia, que eu ganhei, na verdade. Eu nem sei se é promocional, se tem pra vender. Mas que ele é maravilhoso. Ele é. Então, nome dele pra vocês, ó. The Herbs Treatment, Total Treatment Glaze. Tem até um site, ó. Vou colocar o link do site. Ela é laglassbeauty.com. Os produtos de maquiagem que eu usei esse mês. Comecei o mês usando, que eu mostrei pra vocês nos meus produtos indispensáveis, o primer Time Check da linha Mineralize da MAC. Tô usando, tô gostando muito, especialmente pra época da seca. Só que eu ganhei a amostra desse primer aqui, ó, que é da Too Faced, chamado Hangover, que ele tem água de coco na fórmula, tem infusão de água de coco na fórmula. Eu ganhei ele da Sabrina da Sanog e recebi ele também da loja Glamourosa, que eu amei. Muito obrigada, gente, por terem me mandado a amostra desse primer maravilhoso, tão maravilhoso, que eu já encomendei dele lá na loja Glamourosa. O meu está a caminho. Eu ganhei da Sabrina da Sanog essas duas amostras, dessa base Born This Way, da Too Faced, que eu tava curiosíssima pra testar também, e do primer. Aí o primeiro dia eu usei os dois, o primer com a base. Aí eu falei, que base? Tanto que eu mandei mensagem pra Sabrina. Sabrina, que base maravilhosa! Assim, amei a base, loucamente amei. Ela ainda achou estranho eu amar a base. E aí depois que ela achou estranho, eu achei estranho dela achar estranho que eu tinha amado a base. Aí, num outro dia, eu apliquei só o primer, só o Hangover, por cima, por baixo de outra base, não me lembro qual. E aí, a pele ficou maravilhosa, igual a que ficou com a Born This Way. Então, quer dizer, o segredo estava no primer, não era a base. As amostras acabaram, já fiquei aqui sentidíssima, mas aí rolou de eu comprar lá na Glamourosa e o meu já tá caminho, então, maravilhoso, gente, maravilhoso primer. Por favor, traga o Too Faced pro Brasil. Ele custa $32 nos Estados Unidos. Na Glamourosa ele sai a $145. E quem é leitora do blog tem cupom de desconto. É só jogar Clawmelo no cupom de desconto. Ganha 5% de desconto em cima desse valor. Ele é um pouco maior que uma base. Ele tem 40ml, então deve ser um primer que dura bastante. Esse da MAC, por exemplo, tem 30ml. Normalmente os primers têm tamanho de uma base. A gente sabe mais ou menos que base dura bastante. Então esse ainda vai durar um pouquinho mais, porque ele é um pouco maior que a base e ele rende muito. Ele só um pouquinho que você aplica, ele já dá pro rosto. Então, apesar de ser um primer mais caro, é um primer que vai durar bastante e logo logo vai ter resenha dele, porque ele é maravilhoso. E aí, como eu contei pra vocês, usei também essa amostrinha da base Born This Way da Too Faced. A minha foi na cor nude, gostei, mas não foi a coisa maravilhosa assim, ainda mais depois que a Sabrina me deixou com a pulga atrás da orelha. Aí eu vi que, ah, ok, a pele fica bonita, tipo, nasci assim, como o próprio nome já diz. Só que ela vinca em alguns pontos, então é boa, mas é cara, e é uma base cara. Eu acho que ela lá na Glamourosa, cheguei a ver o preço dela, então de R$160, ela não é uma base barata. Então, assim, é boa, mas pra mim não foi excepcional. Então, assim, tem gente que gosta bastante dela, mas não foi. O primer foi muito melhor pra mim. Usei, quando eu não tava usando, né, a Born This Way, voltei pro combo BB Cream da Meteorites da Guerlain, com um pinguinho da base pro Longwear à prova d'água, porque essa base oxida, essa base aqui dá uma segurada, ela é pegajosinha, e essa aqui dá uma segurada, então é um pingo mesmo, assim, que fica aqui, ó. O que eu aplico é exatamente o que fica aqui, de sujinho aqui. É exatamente isso que eu passo no, naquela paletinha, né, de misturar base. Boto um pumpzinho, um pump e meio dessa aqui.
e sigo feliz na vida. Gosto bastante, estava muito seco, então voltei para essas duas. E aí, vocês me pediram. Prometi que eu não ia comprar base. Até falei isso para uma de vocês que deixou comentário aqui que queria a resenha. Porque também estava caro, mas aí eu acabei sucumbindo e comprando a base do Boticário em conta-gotas, a Air Power. E estou testando há 2 semanas, meio mais ou menos, para vocês. E digo, foi uma grata surpresa. É uma base cara, no site só tem promoção, e aí eu quase terminei de me matar de ódio. Porque eu peguei até uns pontos do programa de fidelidade para comprar a minha. E assim, o que me incentivou a comprar foi isso, porque ela custa R$89,90, né? É caro, não é uma base barata, é uma base nacional. Tô gostando muito dessa base, muito mesmo. Foi esse, o que me mata nos produtos da linha Make B é o cheiro. Eu experimentei, tava na empolgação, gostei do efeito, gostei da cor, mas aí, quando eu apliquei no rosto, em casa, eu lembrei, o cheiro dos produtos da Make B, que eu não gosto. Mas enfim, ela é boa, tão boa, que até o cheiro eu relevo por causa dela. Ela é muito boa. Aí o que que acontece? A Berenice vai, me lança uma base. Por sinal, eu experimentei hoje, um dia que eu tô gravando esse vídeo, eu experimentei a base da Berenice pra ver. Elas são bem semelhantes. Vou fazer um novo vídeo sobre bases, assim, ó, em conta-gotas pra vocês, tá? Tô louca pra testar da Vult, mas a da Vult só sai em novembro ou dezembro. Então eu acho que eu vou gravar esse vídeo ainda pra esse mês sobre bases em conta-gotas e vou falar dela e vou usar ela pra vocês verem o efeito em mim. Assim, tô gostando, não é nenhuma Maestro Armani, mas é uma base muito boa. Quem quiser uma de custo-benefício um pouco melhor, e também não suportar o cheiro da linha Make B, a da Berenice é boa, a cobertura é um pouco mais leve, só que ela é mais seca que essa daqui da Make B. Ela é mais, ela deixa a pele mais aveludada, mais sequinha e tende a marcar mais, então já dei um spoiler aqui, tende a marcar mais as linhas. Porque como eu fiquei com ela, ainda fui louca, cheguei em casa, tirei metade da base da Berenice do rosto, apliquei a metade da base do Boticário pra ver se rolava uma diferença. Rola uma diferençazinha de cor e de textura, sim. Essa cobre um pouquinho mais que a da, quem disse, Berenice. Então fica uma comparaçãozinha rasa do preço. Foi uma grata surpresa e realmente é uma base boa. Tirando o cheiro. Então foi a base que eu usei mais do meio pro final do mês, tá? Nas 2 últimas semanas eu tô usando e realmente tô usando feliz, sabe? Comecei usando só pra teste e tô usando porque eu realmente gostei dela. Não tô com ela hoje, porque pra gravar eu prefiro usar uma base HD, mas ela é boa e tem sido a minha base do dia a dia, então digna. Vocês queriam saber o que eu acho, gostei dela, mas vou falar um pouquinho melhor dela no vídeo de bases em conta-gotas que eu vou gravar pra vocês. De contorno, usei muito esse Chubby Contour aqui, que é o contorno da linha Chubby da Clinique. Ele é nessa cor Curvy Contour, ele só tem essa cor. Ele, quando você vê assim, você fala, esse troço vai ficar muito marrom. Mas na hora que você esfuma, eu ainda vou fazer uma resenha dele no Instagram, não sei se essa semana ou na outra, e ele é bem bom. Muito, muito bom mesmo. E o que eu achei legal dele é que ele tem leves brilhinhos, uma leve cintilância, tá vendo? Ele fica assim, ó. Ele tem uma leve cintilância, então ele é legal porque não fica aquele contorno chapadão. Gostei muito, muito. Especialmente fazer o contorno aqui, ó. Ele dá um efeito muito bom nesse contorno aqui de marcação de queixo, tiradinha de papo, ele é muito bom mesmo. E aí eu falei pra vocês, né, que esse mês foi um mês intenso. Então eu tô muito no piloto automático e na maquiagem não seria diferente. O que que eu usei de sombras e afins esse mês? Usei muito, muito este lápis sombra aqui da Charlotte Tilbury, que é o Dark Pearl. Que era assim, eu aplicava, esfumava com o dedo, pegava um pincel que tivesse com uma sombra de côncavo e marcava. Ou usava essa sombra aqui, que é o pigmento líquido da Candice Berenice Castanho Luz. Mesma vibe, espalhava com o dedo,
pegava o que tivesse sujo do pincel da maquiagem anterior, fazia um contorno correndo e delineador e bora. Ou a Dusky Rose Times 9, especialmente esses três tons aqui, ó. Esse aqui, que é a Quiet Type. Essa aqui, que é a Sable, uma das minhas sombras favoritas da MAC. E fazia o côncavo com essa aqui. Então, assim, usei muito essas três e era assim, gente. Aliás, eu estou exatamente com essa dupla aqui, ó. Essa dupla aqui. Estou exatamente com essa maquiagem. Com ela. Ela aqui na pálpebra toda. E aí eu vinha só, fazia rapidinho um côncavozinho. Hoje ainda dei uma iluminada aqui, assim, com essa aqui clarinha. Mas usei muito essa paleta, que é aquela paleta sem erro, né? Então usava muito ela pra ir, os lápis sombra. E aí pra delinear, usei muito. Estou com essa dupla, por sinal. A dupla marronito. Olha a situação do meu lápis, pra vocês verem que eu uso mesmo. Que é o lápis marrom mate, da Quem Disse Berenice, né? Que é marrom café. E por cima dele, o vinho tim, que ele tem esse tom de vinho, que eu nunca pensei que eu fosse gostar tanto de um lápis vinho. E assim, a mistura dos dois fica muito legal. Então assim, quando você usa uma sombra muito escura, você colocar esse lápis vinho, ele dá uma acordada no olhar. Especialmente se você tiver olho castanho, ele dá um up na maquiagem. Era isso de delineado que eu usei, essa dupla. Ou o delineador da Mariah Carey, que é um marrom que ele, quando seca, fica um marrom quase preto, bem mate. Ou esse lápis, quando eu variei, assim, muito raramente, eu usei esse fluid line que chama Indelibly Blue, que é um fluid line. Ele é um azul meio esverdeado, tá vendo? Tem esse tom de azul assim. Então, quando eu queria fazer uma coisa assim, delineada muito, assim, ah, quero variar, tô de saco cheio dessas cores que eu tô usando, eu colocava ele, pra dar uma variadinha. De blush, usei muito, muito, muito também. Engatei em dois blushes e fui, um mês inteiro, que é esse aqui, que é um bronzer blush, chama Bahama Bronze, da BH Cosmetics, BH Cosmetics, BH, que eu comprei com a Sabrina. Aquela que falou pra mim que não tinha gostado da base Born This Way. Então, comprei com ela. Ela vende Colourpop também, tá? Pra quem quiser saber e quiser Colourpop, é pronta entrega, ela vende Colourpop. E o After Dusk, que é um blush da MAC, de uma coleção muito, muito antiga. E eu era apaixonada por esse blush e acabei não conseguindo comprar na época da coleção. E a minha melhor amiga se desapegou dele e sabia que eu estava na fila. E aí, eu até coloquei isso no Instagram. Coisas que só uma melhor amiga faz por você. Depois que ele veio lá pra casa, esse aqui até usei. Mas só deu o After Dusk. Ele tem esse tom aqui. Ele é um tom de rosado com dourado. Com brilhinhos dourados. É lindo, é coringaço. Amanda, amando. Amiga, muito obrigada por ter desapegado do seu blush pra mim, porque tá sendo o hit. Se você queria desapegar de um produto seu pra que ele fosse feliz em outra casa, ele tá sendo feliz em outra casa. Então, eu tô muito feliz, então estou, usei muito e eu acho que usarei nos próximos meses muito esse blush, porque é do coração. Máscara de cílios, usei. Minha amada do Marc Jacobs, que já tá, nossa, finalmente, já tá acabando, se eu não me engano, já tá até quase acabada. A Chubby Lash, da Clinique, com a basezinha branca da MAC. E finalizava com o fixador da Etude House, que é essa coisa maravilhosa, que curva e segura os cílios e tem essa escovinha que é maravilhosa. Tô amando porque ele segura, ele curva, a escovinha já curva muito bem e ainda segura a curva no lugar, então maravilhoso. Comprei no eBay, tá? E ele tem umas fibrazinhas que dá um voluminho também. Vou até já pedir outro porque até chegar, né?
demorou um século. De batom, tentei, gente, fazer tipo uma espécie de penteadeira cápsula no início do mês, quando as mudanças ainda não estavam acontecendo. Não, vou pegar uns batons. A Renata, minha amiga do blush, falou: ai, olha o batom que eu descobri, que é esse aqui, ó. Bad Girl Rihihi, que é da coleção da Rihanna, pra MAC, uma coleção antiga. Ele tem essa cor, então usei ele muito na primeira e na segunda semana do mês. Revezando com 1995 da Gerard Cosmetics. Vamos achar um pedaço de mão aqui, ó. 1995, eles são até mais ou menos da mesma família. Os últimos vídeos do blog antes desse, eu tô com o 1995. E aí, também usei, desencavei esse batom, que é maravilhoso, gente. Não tem explicação de um batom desse ficar escondido aqui nas minhas coisas, hein? Aqui em casa, que é o da Tom Ford. Chama Casa Blanca, uma cor de rosa bem clássica. E ele dura muito no lábio. Então, não tem motivo pra eu ter um batom da Tom Ford e ele ficar na minha casa guardado e enfeitando. Gente, é um batom Tom Ford. Eu comprei nos Estados Unidos em 2013. Não foi barato. Ele tem que usar, gente. Tem que usar um batom Tom Ford. Tem que usar. Então, botei ele na roda pra ser usado esse mês. Usei muito. Porque como tá muito seco em Brasília, não tá dando pra ficar usando batom muito... muito mate, mate. Vai até parecer um mate aqui. Mas não dá pra ficar usando batom muito mate, mate. Tanto que eu recorri muito a esse primer aqui, ó. Que é o primer, o Lip Booster da linha HD da Makeup Forever. Eu tinha dado uma esquecida dele. Mas assim, tô aplicando ele antes de passar o batom. Tiro o excesso com lenço e aí aplico. Mas assim, antes de eu aplicar a base, o primer, eu já passo ele. Pra ele ficar agindo na boca, ele deixa a boca lisinha, ele deixa a boca bonita, ele hidrata na hora. Não é barato, eu acho que é uns 100 reais. Mas ele hidrata pau. E ainda dá pra usar como gloss, porque ele não fica pegajoso. Então é mil e uma utilidades e deixa o lábio lindo. Usei muito ele pré-batom. Aí depois, passei numa farmácia pra comprar umas coisas. E aí tinha esse batom da linha Nude, cada um tem o seu, da Dylos. E trouxe pra casa, eu trouxe os outros dois, mas acabei só usando esse aqui, que é o rosé. Mas eu passava esse lip booster antes, né? Tirava o excesso, passava esse aqui, aí não ficava muito craquelando. Usei também bastante esse Chubby Plump and Shine da Clinique, que é um gloss. Gente, cadê mão aqui? Pra gente fazer um swatch, mas a gente vai tentar. Vamos lá. Ó, que ele é nude, tá vendo? Ele é nude aqui assim, ó. Ele é nude, ele dura bastante nos lábios, ele dá um efeito de lábios bonitos. Usei bastante, ele também foi o batom da preguiça, assim, ah, fazia um olho mais pesadão, aí botava ele. Não botava os batons marrons, ia pra esse gloss aqui, que ele ajuda a hidratar também. Aí, meu marido passou pelo free shop e tudo do que eu pedi pra ele do free shop, eu pedi umas coisas da Clinique, na verdade, que eu queria aproveitar o preço, o hidratante, aquele pó solto da Clinique, mas era mais pra aproveitar. Lá no free shop de São Paulo não tinha nada da Clinique. E aí tinha pedido também esse, que é um balmzinho chamado Juicy Shaker, da Lancôme, tá vendo? Ele tem umas bolinhas no fundo e ele parece uma coqueteleira. E ele tem esse aplicador, que é uma esponjinha, ó. Ele é bem molinho. Então ele é um balmezinho, um gloss sem ser pegajoso. Esse aqui é na cor Wonder Melon 352. E aí ele tem esse tonzinho aqui, ó, de avermelhadinho, né? Meio coral. Usei, assim, porque muita gente que usa, tem gente que usa ele e gosta. Eu gostei, mas eu não amei. Em mim ele escorreu pra cima, pra baixo, pros lados, pra tudo quanto é lugar. Então eu tenho que lembrar de quando eu uso ele, usar aquele lapisinho barreira invisível da Berenice. Mas sempre esqueço. O que eu tentei fazer pra amenizar foi usar junto com esse lápis aqui da Colourpop, que é o Faded. Oi. Vamos aqui. Que tem esse tom aqui, ó. É o Faded, que casou certinho a cor com ele, então eu usava o Faded pra ver se o Faded
evitava que ele escorresse. E esse juice shaker nos meus lábios também não dura nada. Eu falo pra caramba, né? E trabalho falando. Gostaria de conhecer, bonitinho, dá uma cor diferentinha, dá uma hidratada nos lábios, mas não é definitivamente o meu produto favorito. Não chega nem aos pés desse aqui, ó. Que esse aqui ainda tem um que é meio rosadinho. É claro que as propostas são diferentes. Esse aqui é um gloss mais levinho, com cor, mas dá efeito balm. Agora, pra efeito balm é esse aqui. Mais glossinho com cor, uma cor simpática. Gostei de conhecer, mas não foi a coisa assim mais extraordinária que eu conheci nos últimos tempos. Agora, que eu vou mostrar pra vocês que eu amei, estou com um deles hoje. Amei, amei e amei e é maravilhoso. É esse batom líquido vinil da Quem Disse Berenice. Eu estou com esse que eu tô, é o Rosil. Eu só acho que eles em mim também tendem a escorrer, mas se eu passo um lápis de contorno labial por baixo, isso resolve tranquilo. Eu uso com esse Rosil, né? Eu hoje estou com o Rosil, com esse lápis aqui, que é o Rosé Letice, que tem esse tom aqui. Vamos agora, né, achar mais um espaço de mão para mostrar para vocês. Aqui, ó, Rosé Letice, esse aqui, tá? Eu usei muito o Marronil e esse aqui que é o Rosil. Eu vou tentar mostrar pra vocês. O Marronil também é lindo, gente. Ó, Marronil. Lindo, chique. Chique atésimo, lindo. E o Rosil, que eu tô com ele. Já meio saído, mas eu tô com ele. Ele com contorno. Ó, aqui o Rosil. Então, usei bastante porque esses batons são menos pegajosos que glosses. Tem uma coberturinha bem boa. Duram bem nos lábios, dão um efeito lindo. E outro amor da minha vida, da maquiagem que tá se tornando indispensável. Graças a Deus, a Colourpop repôs o estoque dele. É o finalizador Aventurine. Falei dele no mês passado, falei dele no Instagram e... gente, maravilhoso. Finalizador de maquiagem maravilhoso. Não é como aquele da Kat Von D. Não é como o Final Seal, que eu já mostrei pra vocês. Final Seal é aquele que as meninas usam na Disney. Aquelas que trabalham vestidas de princesa. Aquele lacra. O da Kat Von D, todo mundo diz que lacra a maquiagem também. Esse é um pouco diferente. Ele deixa a pele com viço. Mas a maquiagem realmente dura. Ele tem uma pegada mais natural. Amando. Amando. E custa $6, tá? No site da Colourpop. E os meus perfumes do mês foram... ai, que novidade. Creme de Nude da MAC. O meu até acabou. Tá indo pra cestinhos determinados pra mostrar pra vocês. Mas eu já tenho outro em uso. E usei bastante também esse rolon da Clinique. Que é aquele perfume Happy. Da Clinique realmente foi um mês que eu precisava de alguma coisa Happy. Então eu usei como o creme de nude estava acabando. Eu revezei... ele com o Happy da Clinique. Foram os meus dois perfumes do mês de setembro. Então esses foram os produtos que eu mais usei no mês de setembro. Eu jurava que eu não ia ter o que mostrar pra vocês nesse vídeo. Mas não é que teve? Não é que eu falei pra caramba? Então, se você gostou desse vídeo, clique em like para ajudar a divulgar o vídeo, para ajudar a divulgar o novo canal. Acompanhe também o site que tá de cara nova, de endereço novo, mas com conteúdo antigo, continua lá. Que agora leva o meu nome, claumelo.com. O dzlblog.com ainda continua, vai continuar por um ano redirecionando para ele. Mas o site principal agora leva o meu nome, claumelo.com. Acompanhe também as minhas redes sociais, que levam o nome agora de Claumelo Blog. Os endereços estão aqui na capa do YouTube e no box de descrição. Um beijo e até sexta-feira com um vídeo com os produtos terminados do mês de setembro.